Hulk esmaga! O que estão fazendo? Fugindo? Estão com medo? O Hulk não tem medo de nada! Hulk, olha atrás de você! Pão, pão, pão! Ei, Vingadores! Avante! Não diga pro Hulk o que fazer! Uau! Isso é o melhor que você consegue? Aquele é o Capitão América? E daí? Ele é um cara só. Não é páreo para os mestres do terror. Escolha de nome interessante. Como é que alguém se torna o mestre do terror? Muito treino! Nós vamos derrotar o Capitão América! Seremos ricos e famosos! Você deve ser um tagarela! Sozinho, Capitão? Você costumava comandar um grupo? Qual era o nome daquela equipe mesmo? Você sabe exatamente o nome da equipe, Vingadores! Avante! Os Vingadores da Marvel, a Revolução de Ultron. Não acredito que chamou a gente pra isso. Prazer te ver também, Homem de Ferro. Eu não disse que não foi um prazer te ver. Eu só não acredito que chamou a gente pra isso. Para de gritar, Mimi. Bela flechada, Gavião. Tô ligado. Vou te derrubar do céu. Falcão, é melhor você se esconder. Tá. A Viúva Negra derrotou o Besouro. Então se afaste e assista o Thor derrotar o resto. Homem alto e fraco, Hulk esmaga! Hulk, acho que já bateu o bastante. Mas eu ainda não cansei de bater. Então quem quer ser o próximo? Já faz várias semanas que não nos encontramos na torre como equipe. Olha, você sentiu minha falta. Tudo bem, pode admitir. Não tivemos por que nos encontrar. Já derrotamos o Caveira Vermelha, o Thanos, o Ultron. Que grandes ameaças sobraram? Por isso o Homem-Formiga voltou a agir sozinho. E cancelamos nosso plano de expansão dos Vingadores. Ainda acho que deveremos nos encontrar mais vezes. Mas por quê? Nós somos heróis com nossos próprios trabalhos, nossas próprias vidas, nossos próprios problemas. Para com isso. Esmagar bem que podia ser meu trabalho diário. A questão é, já que não tem nada ameaçando o mundo no momento, eu vou adiar. Sexta-feira, temos um martelo? Agora você tem. Essa é sexta-feira. Ela é a nova AI. Sexta-feira, pessoal, pessoal, sexta-feira. Então até a próxima. Seja lá quando for. Martele. Senhores, uma palavrinha? A viúva já está com aquela cara de alguma coisa vai dar errado. Os mestres do terror podem ter ligação com a minha operação secreta atual. A ajuda de vocês seria útil. Operação secreta? Parece emocionante. Ah, quer participar? Não, eu já tenho o meu lance secreto rolando. Divirtam-se. O que já descobriu? No último mês eu andei investigando o IMA. Ideias mecânicas avançadas.